serviços não são mais necessários. No chão. Vou destruir algumas coisas, Tony. Desviar energia para o repulsor do peito. Senhor, traje com 19% de energia. Já notei que era altitude máxima. Senhor, traje com 19% de energia. As chances de... Eu entendo de matemática. Obedeça. Energia em 13%, senhor. Sobe! 11%. Continua! Deixe que eu vejo na Terra. Para de falar. Sua criação é ótima, Tony, mas minha armadura é superior à sua. Você solucionou o problema do gelo? Problema do gelo? A minha armadura aguenta. Operando com energia de reserva. Uou!